deixem um gostei aí no vídeo para ajudar na divulgação e também se inscrevam no canal se não estão inscritos ainda e ativem as notificações pelo celular clicando no sininho ali para receber todas as notificações de vídeos e lives do canal. Então pelo computador clique em inscrever-se e do lado tem a engrenagem, depois enviar para mim todas as notificações e salvar. Valeu! No Tag Games de volta! Então, gurizada, dessa vez aí eu venho trazer uma informação importante no FIFA 17. Vocês aí, principalmente quem tá vindo do PES, tanto 2016, 2017, qualquer um PES aí, e quer jogar FIFA, mas tem problemas horríveis aí com a marcação. Então eu vou dar essa dica importante pra vocês, que eu, como jogador de PES, tinha esse problema na marcação do FIFA. Então eu encontrei uma solução. Botar aqui em opções. Beleza, vocês vão personalizar controles, vou deixar nessas configurações se vocês quiserem, mas o mais importante é a última, que é a defesa, defesa tática é a que vocês estão acostumados com o FIFA, onde vocês têm que ir na bola, tudo manual, não dá para usar o R1X que ele não vai tão bem na bola, então vocês coloquem em defesa clássica, vocês vão ver a diferença para fazer a marcação, gurizada. E aqui nos botões, como eu já tinha feito um vídeo mostrando os controles aí, né? Que esse aqui é os controles iguais aos do PES 2017 ou qualquer outro PES. Que eu deixo aí pra ficar igual, porque eu não gosto dos controles do FIFA. Pra gente ter também, né, um padrão pra jogar ambos futebol. Então tá aqui, ó, na defesa e no ataque, ambos os botões eu deixo assim. E aqui eu deixo dessa forma. Então defesa clássica, vou mostrar pra vocês agora na prática. Ali eles com a bola, vocês vão ver, cara, eu tô totalmente no R1X. Vocês vão ver que eu vou muito na bola, no R1X. Ali, ó, peguei a bola, velho, isso somente no R1X. Eu não levei o jogador, deixa eu botar a bola de novo pra eles. Eu não levei o controle do jogador na bola, apenas trocando o jogador e indo no R1X, que ele vai automaticamente na bola. Vocês podem segurar o quadrado X, que vão dois jogadores da bola, igualzinho como é no PES. Então isso aí vocês vão treinando, né, gurizada? E pra dar o bote no quadrado, você, olha, demos o bote no quadrado, ótimo! Ótima marcação, velho, sério, isso me ajudou muito no FIFA, que eu tinha mais problemas com FIFA, era a marcação. Então agora eu já consigo jogar melhor o FIFA por causa disso. Então, se essa dica foi de bastante ajuda para vocês, deixe aquele gostei, se inscreva no canal, continue acompanhando os vídeos aqui do canal, que vai ter muito mais vídeo aí de dicas, de séries e de jogos aleatórios com zoeira e etc. Então é isso aí, nos vemos no próximo vídeo, forte abraço a todos e falou! E galera, jogos digitais é com a Game On Digital Store. Lembrando aí vocês, PES, FIFA e qualquer outro tipo de jogos de PlayStation 4, PlayStation 3, vocês vão encontrar lá. O WhatsApp vai estar aparecendo aí na tela e também vai estar na descrição. Entre em contato. O nome da loja é Game On Digital e vocês vão estar falando com o Paulo. É só vocês entrarem em contato com ele e falar que vieram pelo No Tag Games, que vocês vão ganhar um super desconto nos jogos. Tirem as informações diretamente com ele e aproveitem os ótimos preços.